E aeroporto está conociendo cambio en drástico y un dinam da gentera área de aterrizaje, por lo cual segura la atención de cambio en que tomando lugar en área de que destinada para avión en priva estaciona. Amplificación de rampa parte paseo de aeropuerto está donando su fruto. Aeropuerto de Aruba constantemente está en transformación dependiendo de la demanda. E necessidade para mais espaço para avião privado, a Pony começar a desenvolver a área parte passeio do aeroporto. Pero, segundo a gerência de Universal Aviation, assim na mês, tem reto. Um relief, tudo foi longo por 30 Aruba. Para ainda tem assim tanto ainda que é bem Aruba, torna está raia roupa avião que está queda para aqui na não. Havia que botem eixos ainda com ATC de Corsol, de Maiketia. Aqui na Aruba, o departamento está trabalhando hopi bom com outro, com a informação do passo bom, mas sempre tem algo que passa com a FO, tanto aguanta o voo, tanto aguanta o release de avião com o flight plan of the startup, tanto agora que não está pega. Então, se o avião não sai de aqui, o aeroporto está obrigado de ser a rampa. E também não sabia que não estava passando de maneira antes, mas agora que trouxe tem mais avião que antes. Que men, bota bem se chegar na mesma situação, onde que a única solução está que o avião de 30 Aruba sai back. E tem para Aruba, aceita beneficiar Aruba mais. Ou seja, mais de 30, mais gente chega, mais gente que deriva a isla. O mercado que está dominado é um de Venezuela, qual tinha uma quantidade grande de aviões privados que está visitando constantemente. De última luna que nós havia hopi gente da Bingidana, luna de hoje essas meses era o que não com 967 voos, né? Está um recorde para nós a trove para o meu viagem que saiu passa. Só na dezembro nós estávamos em quase 900, a o que não hoje essas são 900 e pico. Que men quantidade de gente que está vindo do Rubo está hopi. E de nossa banda, aunque que está conhecido venezuelano também, hopi a Rubo para seguir outro caminho, para transit, mas se que a nossa que não está minimal, está mais ou menos 12 ou 13% está transit. E tudo outro está aqui da Rubo. Que men, e ademais, tempo de vacância para não, que não está aqui e gasta na Rubo. Maneira de conhecer Venezuela é um mercado instável e de depender da de situação política. Essa aqui tem consequência também de planos para o futuro de Universal Aviation. Tem nos casos aqui na sorte de turismo que está passando aqui na Ana, a gente está dedicando esse circuito aqui, na aqui para bem Aruba, não está bem Aruba, não está aqui da Aruba. Na nota usa a excusa para sair fora de Venezuela para não haja placa de Cardiff ou de Kiko não haja. Aqui na seca nossa aqui na não, o business aqui está consistindo 80% de venezuelano que está dentro da rua. 6% de americano portar menos, e brasileiro e um pouco de Colômbia, um pouco de Meta-América. Drive para não estar, mas não é bem agora, está com não quer bem a rua, não quer bem para não vacância que não está quis a rua. E aceita a ideia que tu rende, quis para bem a rua e queda a rua. Mas só que não passa no aeroporto, não sigue como transit, a rua não está ganhando. O aeroporto ganha, nós que estamos trabalhando no aeroporto ganha, mas o resto disso não está ganhando. Então, a nós duty como arubano está promote a rua para não seguir bem a rua, não quis a rua. Não sai fora de Venezuela, ou de onde não sai, não saca a placa, não se mara. Não tenho uma queda que não é gasta, uma queda de 2 ou 3 dias não gasta, não surto bem bom. Aunque tem outra opção, a maioria turista que viaja com avião privado escorre nos isla, mirando a facilidade que nós temos para oferecer. A russa competência está a Fó, está a Corsol, está a Bonneiro, e porta Porto Rico, quizás, ou San Martín. Pero a mim saco não sendo tanto bom, não saco, agora meu papi de não sendo, meu papi de não ser urbano, não tem mais de 50 anos de experiência em turismo, que não tem nada que nós não podemos fazer, ou adaptando-se. Que men, nós, por de zor, para nós queda delante, e nós queda na edge de câmbio, e dentro da área que não,
Já há mais ou menos 10 anos passados, nossa rádio porta aqui, nossa renda do mundo, de market aqui, conta de privates, executives e corporate. Então, a gente quer, fielmente, que a nossa porra faça melhor que outro isla, nada mais que tem certos detalhes, Mr. Warren Regal, para a erva não mostrar muito mais bela na outra banda, mas como é? Nós temos. Aruba Airport Authority tem presupuestado uma inversão milionária onde tem um master plan amplo para executar na área na nossa ilante e no nosso aeroporto. E entre o plano aqui está incluir expansão de área de aeroporto para aviões privados. Ainda está planeando para expandir parte de aeroporto privado, mas é aquilo mais cercano, mas não é o master plan, maneira que nós a mencionamos.